morreu mais gente. Tá louco. Fiz churrasco na pousada lá que passou a piscina. Duas vezes, né? Ah, curva do vento. Aqui com o mirante. Mirante. Aqui. Vai ficar na praça então, né, geral? É, fica lá no, na praça dele. Ele é nosso mestre também. Aí na caminha tem um lugarzinho para o candidato para lá colocar o carro lá. Né? Dá bobeira na praça encostar com qualquer coisa lá, que a gente multa lá, tá? É, sabe ali, né? Antes do ponto Mariana ali, que esse canto ali dá para colocar, né? É meio que, se tiver vaga lá, pode. Se não tiver. É isso aí, pra almoçar ali. Hein? Eu coloquei almoçar aqui no restaurante ali. É na saída de Mariana, não é? É. Então. Como é que a gente vai arrumar todo mundo? Porque senão às vezes vão de carro, você vai ficar aí a pé aí, ué. Mas vamos almoçar conosco, né? Eu sei, só, mas fala depois. Ah, tá, depois dá um jeito. Ah, tá. Tá. Você me chama, qualquer coisa. Uhum. Você quer ficar aí e me chamar depois? É isso que eu tô falando, eu fico aqui e depois chamo você depois. Então. Vai subir a serra. Então é difícil ali, eu vou destruir ali. Se nós bazerar, não acha almoço mais também, não? Acha? Pra descer ele perto de Dom Pedro. Ela nem vem aí não? Peguei porque ele tá sem segurança. Hein? Ele vem lá atrás. Porque ali a gente não pode parar ali, né? Fazer o seguinte, já. Deixa nós aqui. Vou descer aqui, ó. Vou deixar vocês aqui. Ô, Juarez, quando? Depois. Dá pra você vir buscar vocês aí, ó. Agora. Como é que fala com ele aí, já? Como é que vai fazer? Eu vou acertar com você agora, depois eu chego. Ah, tá. Não, olha aí. Tá falando pra deixar pra ele. Quando? Sem. 100.